Ô, meu amigo, tudo bom? Bom dia. Bom dia, bom dia. Vai quebrar também? Bom dia, muito prazer, Chico. Obrigado. Bom dia, seu Mané. Muito prazer. Nós viemos aqui ver quebrar o seu milho. Isso é bom. Eu vim pedir autorização pro senhor para filmar isso aqui. Pode também. Filmar. Tudo bem? Ah, beleza. Tá à vontade. O senhor veio só fiscalizar, né? É, porque eu não posso andar. É, tá bom. Vem a turma só para mais. Aí, ó, o Luiz saiu lá do ar da Serra de Virgínia para vir. Olha, companheiro. Que bom, né? É companheiro meu. Ô, seu Mané, eu queria conversar com o senhor, para o senhor contar um pouquinho da sua vida, falar por que faz mutirão, essas coisas. O senhor vai tomar café, vai chegar? Ver os camaradas que já estão aí, depois a gente conversa? Depois a gente conversa, né? Isso, a hora que o senhor quiser, o senhor me chama, então. Tá bom. Eu quero que o senhor conte a história, tá bom? Tá bom. É. Então, já estão fervendo lá já. Já tá lá, né? Nós vamos lá, então. Aí, galera. Bom dia. Vocês chegaram meio cedo, né? Seis e meia. Nossa, tava quase escuro aí. Tudo certo? Bom dia, tá bom, né? Você que bacana, bem forte? Acabou. Isso aqui eu não conheço, não. É. Daqui a pouco vai chegar mais gente, né? Você não pode ficar sem nada. Ai, ai, ai. Você não mesmo, graças a Deus. Graças a Deus. O senhor não trouxe o João? Ah, eu vim que eu tô na dói, mas que não aguenta. Ele não aguenta. É. Você é o Edinho? É eu. Ah, mas então por isso você chegou cedo, a roça é sua, né? Agora eu entendi. Eu vou falar o patrão tem que chegar na frente, né? Não é? Ah, agora eu entendi porque você veio 6:30. Não, ela não pode, tem que chegar. Tá certo. Abrindo. Quando tem companheiro, ele trabalha. É. Se não tiver companheiro também, eu vou embora pra casa. Tá certo. Ô Edinho, a maritaca não tá chegando aqui, não? Não tá, ó. Aqui, graças a Deus, não é, ô Luiz? O ano passado o Luiz já falou, nós perguntou pra mim se não tinha maritaca aqui, não, graças a Deus não ataca, não. Não ataca? Muito pouquinho. Mas e quando ataca assim, de bando assim, o que vocês fazem? Tem que ficar espantando elas? Tem que espantar. É. Não tem o que fazer? Não tem o que fazer, não. Soltar uns foguetes. É. Hein? Botar uns cachorros assim também? Adianta? Aí vai dar uns gritos, ela já some tudo. Legal. Você plantou que área de milho aqui mais ou menos? Aqui um hectare e meio. Um hectare e meio. É. E você vai fazer o que com esse milho? Esse milho é tudo pra tatá de porco, tatá de vaca. É suas mesmo, né? É minha mesmo. Você não vende nada? Não vende nada não. É tudo consumo meu, das criações minha mesmo. Legal. E a semente que você usa, qual que é? É semente, como diz? É híbrida, normal. Normal. Tá. Não é milho, não é transgênica, não. Ah, tá, mas pro não paió, é... Pro paió, assim, de pra colher seco, eu não gosto de milho transgênico, não. Ah, dá diferença? É, eu gosto mais do milho normal, convencional mesmo. Esse milho que você compra já vem com produto, veneno? É, vem. Tá. E a adubação, como é que você faz aqui? Eu ponho um adubo de... Adubo quando tá plantando. Um e depois... NPK. Isso, e depois faço uma cobertura. Tá adubo certo. Cobertura também. Entendi. Com 20, 30 dias o milho já faço a cobertura. E a aração, como que é? Trator não? Aração de vez em quando trator, de vez em quando boi. Ah, é boi? É. Ah, legal. Ah, falar nisso daqui uma semana. Uma semana. Daqui sábado que vem vai vir. Vamos tirar o balé pro chácara com os carros de boi. E essa história de mutirão, Edinho, isso aqui é comum aqui nessa região ou não? Não era não, nós começamos a inventar isso de novo, né? Ah, vocês que tiraram do baú isso aí? É, porque tava parado. Entendi. Aí quando eu comprei esse terreno lá em São Sebastião, aí quando eu comprei lá eu já falei pro pai que eu ia plantar milho aqui e a minha vontade era fazer um mutirão de carro de boi pra levar. Pra transportar que nem era antigamente. Isso. Mas aí depois, né? Aí inventamos isso, fizemos o primeiro ano, gostamos, agora pegou a moda. Agora já é o do mutirão, esse de quebrar, de colher o milho é o primeiro ano.
Sei. Que eu tô fazendo. Mas de carregar já de foi. Carregar, mas agora, se eu não tô enganado, é o quilo. Então, Edinho, essa coisa do mutirão é uma coisa também que tava desaparecendo. Desaparecido. Esse de colher o milho é coisa assim, volta falando pro senhor. É. Acabou. Pois é. Aí o pessoal que eu faço, mutirão, uns amigos meus, já pedi, falou, Edinho, faz um pra nós colher o milho também. Bom dia. Bom dia, bom dia. Aí, esse ano é o primeiro, vamos ver se vai dar certo. Mas você sabe que às vezes eu acho que é questão da pessoa ter iniciativa e reunir, e acontece. Porque aí eu saio, convidando, saio pras casas. Sim, é. Eu passei a semana inteira andando. Ah, convidando? Convidando. Ah, que legal. Desde segunda-feira. Aham. Convidando meus amigos, tudo. Tem muito amigo, né? Você convidou quantos? Olha. Uns 50? 40, 50. 40, 50. É que alguns... É, não dá, né? Vamos ver. Tem alguns que também não pode vir. Claro, claro. Vai vir uma metade, mais ou menos. Mais ou menos aí uns 30, por aí. Já tá bom, né? Ô, você tá. Dá pra colher tudo hoje? Dá pra quebrar tudo hoje? Não, viu? Você acha que não? Grande. Grande, viu? Um alqueire e meio, um hectare e meio, você acha que não dá? Grande. Dá mil pra caramba. Então tem que vir mais gente. Ano passado, só dessa roça, nós tiramos... Quantos cargueiros? 12 carros de boi. 12 carros carro de boi grande. É uma média de 5 cargueiros por carro de boi. Então deu 60 cargueiros, mas não. E eu acho que esse ano é até melhor. E você tem paiol pra tudo isso lá? Tem. O que eu não consigo pôr no paiol, eu mando. Aí eu arrumo um trator de boi. Olha, neguinho! Ô Edinho, se eu estiver atrapalhando, você me fala. Não, a gente pode conversar, né? Vai conversando. Não quer pisar na bola aqui, né? Tá vindo? Escuta, os mutirão lá que eu conheço para São Paulo, que a turma fazia, pelo menos, sempre tinha comida, tinha uma pinga. Daqui a pouco. Ah, vai ter? Tem. Ah, então tá bom. Esse aqui, como é o primeiro ano, o pessoal vai trazer, cada um vai trazer um o seu almoço. Trouxe o almoço. Mas eu vou, até o Meia, com o pra turma. O Meia tem. Será o do almoço chega. Ei, e lá... Não, a gente daqui a pouco chega. Vai, daí, ué. Eu acho que ia dar um peito cedo. É um pouquinho mais tarde, né? É, deixa mais animar. Tarde. É. Mas o pessoal não faz cantoria aqui? Que lá em São Paulo ele faz cantoria. Eu quero, essa vez não, mas outra vez o pessoal arruma um violeiro pra nós. Sei. Ó que nós parar ali, sentar. Vai ter uma modinha. É? Legal. Mas a turma cantava sem viola mesmo. Eles cantavam desafio. Bom, vamos ver falar? Essa hora aqui, que juntar, que quem chegar sabe, todo né? mundo. Legal. Desafio, todo mundo canta. Ah, deu pingo pra turma, todo mundo canta. Canta, né? Já não abriu outra bandeira? Vamos? Aqui mesmo? É, mais do meio. Mais do meio, né? Nossa, mas que dó da abóbora. Olha. Não pode ter dó agora, né? Não, não tem jeito. Ainda, aqui nós vamos colhendo essas abóboras, já pôndo pro meio do milho e leva pra dar pros porcos é também. É porque agora vai entrar o frio também, né? É, começa a agiar, né? É, a abóbora vai sofrer mesmo, né? Mas sei que essas coisas, né? Eu faço pra ver se mantém a tradição, né? Ó, oh, parabéns, viu, Adinho? Parabéns, viu? É uma coisa que... Aqui sempre eu comento com o pessoal que quem tem os carros de boi que gosta e se deixar vai acabar, né? É, mas isso que falar nisso, e as criançadas? Tem alguma mais jovem que tá... Vamos ensinar na molecada. É, tem o Zé Ricardo, né? Tem. Tem mais algum? Tem não? Sim, tem um filho de um amigo nosso, é o Paulo Henrique também. Aham. Uhum. Iaguinho também, já carreira. Ah, o filho do Paulo Henrique, é verdade. Carreira. Neto do Soquinho Rosa lá. É, eu acho que é questão também de começar a fazer, a criança vai tomar gosto, né? É, ué. De ver nós fazendo, exatamente, né? Exatamente, é. Porque nós fomos criados nisso, né? Vendo os pais fazendo, né? Legal. Vai chegar mais gente gritando lá de baixo. Aqui você vai gritando, ele responde. É, de um quando o outro responde longe. Nessa foto vai fazer gente de lado. Tem um jogo, você já defendeu chegar. É mesmo? Não vai, velho. Ô Edinho, porco do mato não vem aqui? Não tem, por aqui não tem ainda não. Não? Não. Ó, agradeço, viu, é, porque... É, que faz o estrago, né? Lá pro meu lado de São Paulo, tá batendo em tudo canto. Aqui que tem, que o pessoal fala que tem, é na Serra de Itamonte. Itamonte. Mas tá chegando perto então, né? Tá chegando perto. Mas é uma coisa que diz que é... Não tem controle, né? Pois é. Mas ontem a gente tava comentando, parece que lugar que tem muita mata isso. Perto, aí que é ruim porque isso. Tem onde esconder, né? É. É isso mesmo. Aqui, ó, às vezes você vê. Aqui, às vezes, parece assim.
Lobo guará, as coisas você vê. É, não, mas que estraga nada... a roça assim não, né? Não. Legal. Agora, como diz, o porco do mato, Deus me livre, né? Tomara que não chega, né? Tomara que não chegue, viu? Porque se chegar, vocês vão ter que comer carne em vez de milho. É, porque alguns lugares estão liberando já a caça. Tem que liberar um pouco, tá liberando, né? Tá liberando, é. Jogar muito longe é... Vai boa, é, firma hoje, bem que o trabalhador tá acabando. Tá acabando? Mas dá pra ler muita gente aí. Como que é seu nome? Meu nome é Neguinho do Varisto. Neguinho do Varisto. Falou Neguinho, geral todo mundo conhece. Que o senhor dá aqui de... É, eu sou aqui de São Sebastião. São Sebastião? É. Sou da roça. Sou da roça? É, do mato mesmo. Que é o trabalho seu? Meu trabalho é trabalhar. Eu tô trabalhando aqui, ué. É esse jeito aqui? Desde que eu nasci, ué. É, tá fazendo esse trabalho. É. O senhor tem roça sua ou não tem? Tenho. Tem sua também? Muito. E por que que o senhor veio ajudar os outros aqui? Eu vim ajudar com os amigos, que é gente boa, né? Gente boa? É, os amigos, né, pai, comigo que... Tamo na área. Mas quando o senhor precisa, os amigos vão também lá? Vai, vai aqui também. Aqui é tudo coligado. Legal. E lá na sua roça, o que que o senhor tem? O senhor tem porco, galinha? Tem de tudo, tem de tudo. Tem vaca porco, também? Tem vaca, tem cavalo, cavalo. Tem galinha, tem java quatro. Legal. E o senhor planta o milho pra botar no paiol também? Precisa. Legal. Então tá lá. Opa! Ô, Marcelo, vamos chegar mais um aí. Tudo bom, seu Marcelo? Tá vendo? Pior tá muito, Marcos. Tudo bom? Bom demais. Ô Edinho, eu vou vir semana que vem pra filmar os carros de boi também. Vem sim. Não sei se era isso que você tava falando. Isso? Não, eu venho, faço questão de vir. Eu acho importante isso. Meu, é completa. É, completa. É completa, como diz o ciclo. Isso, é. Ô Zé! Tá chegando a turma, hein? Não vai chegar devagar. É, certo, vocês todos aí. Vamos também, né? Vamos chegando aí pra ver o que, que nós vamos fazer. Oi, Gui. Bandeira de queda demais, meu filho. Tá aqui, aqui, aqui ainda. Eu vou lá buscar. Outra enxada. Ah, é. Como que o senhor chama isso aqui? É bandeira? É, bandeira de milho. Ah, o lugar que junta o milho é bandeira. É bandeira, justamente. Ah. Bandeira. É bandeira de milho, carreira de milho. Filmando o almoço, tá tudo? Tá arrumando almoço? Não, é desembornar de almoço. Ah, eu tô filmando desembornar, é isso mesmo, é. Ô, seu Manel, vamos conversar agora um pouquinho? Olha, pode ser? Mas precisa. Ah, brinca. Pra contar da sua vida. Ah, é, rapaz, faz... Quer ver? Faz 50 anos que eu morei nessa casa aqui. O senhor que construiu essa casa? Fui. Tudo, foi construir essa casa aqui. Faz 50 anos, rapaz, eu criei minha família inteirinha aqui. E o tijolo veio da onde? Eu mesmo fabriquei o tijolo. O senhor fabricou? Com terra daqui? Daqui. E como é que é? Tinha que botar só a terra ou tinha que botar areia para regular? Não, tinha a terra e tinha um cavalo mexido, rodando a pipa. Sei, né? Para amassar, né? Para amassar. E eu trabalhava, arrumei um rapaz para ajudar eu. E fizemos essa casa inteirinha com tijolo daqui. Fizemos outra casa lá. Eu morava aqui, o rapaz, quando eu casei. Morava numa casa assim de pau a pique. De pau a pique. Eu vou subir aí para ficar mais fácil, para eu ficar segurando aí. Isso, vou dar a volta ali. Com... Isso aqui foi, eu criei a família, rapaz, eu plantava essa lavoura inteirinha aqui, tudo à base de enxada. Tudo na enxada? Tudo na enxada capinava, eu, a mulher e as crianças. As crianças ajudavam? Não tinha camarada, rapaz. Uhum. E eu saía pra, eu mexia muito com boi, pra carrear, né? Uhum. Eu saía pra carrear e a mulher ficava capinando milho com as crianças. E tocava lá, se lavourou aqui sozinho. E o milho era pra quê? Pra vender ou não, era pra alimentar vocês? Pra alimentar. Eu guardava porco ali e pra despesa, né? Vocês faziam farinha, não? Não farinha, não. Não tinha bujola, né? Comprava? Não, a minha sogra ali em cima que fazia. Ah, ela fazia. É. Aí vocês trocavam com ela? Como que é? É, dava o milho e ela fazia pra nós, né? Ah, dava o milho. Né? É, tá certo. Sogra é tudo, né? Ô, seu Mané, essa casa de pau a pique que o senhor morava ali pra baixo, quem que fez ela? Foi nós mesmo que fizemos. Ou vocês fizeram? Quando o senhor casou, o senhor fez ela? Casei, era aqui. Aqui mesmo, no meio dessa... É? Olha só. Depois que eu fui construindo devagar, construí aquela
essa ali pra lá. Uhum. E foi construindo. A gente vai construindo uns poucos, né? Aos pouquinhos, né? É. E essa casa de pau a pique era coberta do quê? De telha. De telha? Telha, é. Aquelas telhas arredondadas, assim? Não, essa telha aqui mesmo. Essa telha francesa, quadrada mesmo? É. Ah, olha, já tinha dessa telha aqui, já então. Já tinha. Mas dificuldade pra chegar nessa telha aqui, foi difícil. Como que era? No... Foi no carro de boi. Carro de boi? É, de boi. Ah. Eu ganhei minha vida, cara. Eu toquei, olha, eu comprei essa terra aí, né, que tudo. Uhum. E eu com a mulher, a família, trabalhando e comprei. Se fosse hoje, não comprar mais, não. É, hoje tá mais caro, né? É, hoje tá mais difícil, né? A terra era mais barata antes, era mais barata e era fácil a gente comprar, né? É. Mas eu trabalhei isso aí a vida inteira aqui nesse meio. Eu nasci naquela casa lá do outro lado. Tem dá pra ver a casa aqui? Dá, depois nem dá pra ver. Aí quando cai a neblina, a gente vê, né? É. Aí tá chegando mais gente aí, né? Chegando. Mas eu acabava... nasci e fui criado aqui. Eu tô com 73 anos. Nunca saí daqui. Saí agora com 70 anos. Fui pra morar pra São Sebastião, né? Mas você foi por causa da saúde? Por causa da saúde. Ah, senão o senhor tava aqui ainda. Não tava aqui ainda. Aí eu fico aqui. Mas contando eu mudar pra lá, eu fico aqui direto. Ah, o senhor vem? Ah, meu prazer tá aqui. Ih, mas aí alguém traz o senhor? Não, eu vim de carro, né? Ah, o senhor vem de carro, né? Vim de carro. Agora de pouco eu operei mesmo, que eu fiquei uns 60 dias, que eu não vim aqui. Uhum. Mas o resto da vida eu vim. Tá todo certo. Dia. Aí eu falhava um dia, vinha, mas sempre eu estava aqui. Como que é o nome do senhor? Manuel Porcino Nogueira. O senhor falou que nasceu em que lugar? Aqui. Aqui mesmo? Lá naquela casa lá. Naquela casa, né? É. E o pai e a mãe faziam o quê, seu Manuel? Eu tocava leite da roça, né? Mesmo sistema, senhor? Mesmo sistema, nosso. E eles são daqui mesmo ou eles vieram de outro? Não, eles são daqui. Tudo nasceu daqui, nasceu já é geração daqui mesmo. Geração daqui. Olha só. Pai e mãe, tudo geração daqui. Tudo daqui. Isso aqui, o ódio dos irmãos que ficou foi só eu. Ah, eles eram 11 irmãos. 11? Um foi pra São Paulo, outro saiu pra aqui, outro saiu pra lá, só ficou eu. Vocês dividiram a terra, é isso? É, aí dividiu, né? Uh-huh. O pai, a mãe, o pai morreu primeiro, uh-huh. Depois a mãe, aí dividiu. E o senhor ficou com a parte da sede, é isso? Não? Que? É. Ah, fico com tudo, comprei tudo, né? Ah, o senhor comprou deles? Eu comprei deles. Dos outros irmãos ficaram de acordo de vender pro senhor? Vendeu, só sei um que não tem um que não vendeu, mas o resto vendeu. Ai, mas vinha comprando, né? E eles foram pra cidade, os seus irmãos? Foram pra cidade. Foram trabalhar empregado? Foram. Ah, estão bem. Em fábrica e essas coisas? Eu tenho uma... Como é que é? Eu tenho uma... Duas, o meu irmão como... Só tem eu e mais um irmão. Ah, de vivo. Ah, de vivo? É, o resto morreu tudo já. O senhor é dos mais novos? É do médio. O senhor é do médio? Os mais novos morreu. Os mais novos morreu também? Morreu. Pra onde que eles foram trabalhar? Que lugar que eles foram? Eles foram pra São Paulo. Pra São Paulo? Pra São Paulo. Capital mesmo? É. Vocês iam na escola aqui, não? Tinha. Rapaz, nem sofria pra ir na escola. Sofria? Saía daqui, dali, ó, morava lá. A mãe, meu pai, a minha mãe morava lá. Saía daqui, não tinha estrada. Uhum. Ia lá em São Sebastião, é 8 quilômetros, de a pé. De a pé. Você tinha sapato, não? Não, descalço. Descalço. E chegava lá, morava nesses artes aí, capim daquele tempo era grande, molhava da cintura pra baixo. Uhum. E chegava na escola e fervia lá na escola, e aprendemos, nós aprendemos. Mas chegava em casa, nós ia plantar arroz nessa vaga aí, pra poder alimentar. Arroz de brejo, não? É, arroz de brejo. É. Me plantava ali. E como que arrumava muda de arroz de brejo? Vocês faziam? Eu fazia. Vocês faziam? Eu fazia muda, né? Uhum. A semente, né? Guardava do outro ano? Do outro ano. Tá certo. E comida aqui? O que vocês comiam? Vocês compravam alguma coisa na cidade, não? Nem comprava. Tempo do pai, nem comprava, era o arroz. No arroz não comprava, feijão não comprava, comia aqui. Comprava o açúcar. O açúcar comprava? O açúcar, o sal e o macarrãozinho só. Ah, o macarrão. É. Mas querosene comprava também. Querosene também, que não tinha luz, né? Não tinha luz, não tinha, né, luz, naquele tempo lá. É. E a casa de pau a pique que o senhor morava, tinha banheiro ou não? Não. Não tinha? Não tinha. Era meio do mato? É. Ah, lá no meu banco, meu pai morava também, não tinha. Não tinha. Hoje tem tudo. E essa casa, quando o senhor construiu, o senhor fez banheiro? Ah, fiz, que tem tudo. É, já tinha vaso sanitário? Tem já tudo, tinha... é. Quantos anos que tem essa casa aqui? Deve fazer rapaz, uns 40 anos. 40 anos. Aí a gente tem. Tem essa casa aqui faz 40 anos. Ô, seu Manuel, por que o senhor nunca quis ir pra cidade? Ah, a gente nasceu, né? Casei aqui com a família daqui e fiquei. E foi... Eu gosto de lavoura, de roça.
É que o senhor gosta de plantar, né? Ah, eu gosto de plantar. Eu gostava de mexer com boi, gosto de tirar muito leite, né? Aham. Uhum. Tirar o leite aqui. Mas o leite fazia o que com o leite? Vendia, né? Vendia? Vendia pra fábrica. Mas aí eles vinham buscar aqui, vinha não? Vinha buscar. Mas o caminhão chegava aqui? Na época que eu comecei, não, tinha que levar longe, na estrada ali embaixo. O ponto era longe. Era longe. Agora não, agora arrumou a estrada. Agora arrumou a estrada, né? E se eu levava o leite lá, que jeito? Charrete? No caigueiro. Ah, no caigueiro? É. Ah, tá. É. Se eu tinha burro também, então? Tinha. Tinha que levar no burro. Aham. E a história do carro de boi? O senhor aprendeu com seu pai, não? Não, o pai até não era aí, não mexia com carro de boi. Ah, vai sentar, né? Melhor. Eu não mexia com carro de boi, o pai que... Eu que levantei negócio de carro de boi, foi eu, que eu gostava, é? Né? Uhum. Só mexia, eu criei a família minha, tudo mexendo com boi. Sim. Trabalhando, fazendo frete. Aham. Uhum. E coitada, é minha mulher que trabalhava tocando a lavoura. Ah, ela cuidava mais da lavoura, o senhor ficava pra fora. Ficava fora, eu... Ganhando frete. O frete que eles usavam para carregar era o que naquele tempo? Era milho. Era milho. Para levar para a cidade, arroz para levar para a cidade. Lenha. Lenha, pegava, cortava lenha ali, ah. Levava lá na beira da linha para o trem pegar, né? Uhum. Naquele tempo tinha tocado a Maria Fumaça, né? Ah, levava para o trem. Levava, puxava semana inteira, mês inteiro, carregando. E eles tinham um depósito de lenha lá, não? Tinha, na beira da linha, põe na beira da linha, põe o trenzinho pegar. E tinha que ser cobertinho? Ou... Não, não. Era todo lugar do tempo. Mas a lenha molhada pegava fogo? Sabe? Ah, mas depois o trem leva, já tem, sei lá, esquentava, sei lá o que esquentava. Alguma coisa, mas pegava fogo, né? Pegava. Olha que legal. Aqui foi um... Hoje não tem mais nada, antigamente era tudo bem organizado. Tinha mais gente aqui antigamente? Tinha. Era camarada. Mais povoado? É, era mais povoado. Agora não tem mais, né? Então, o seu filho tá falando que camarada é ruim de arrumar agora, né? Agora é ruim, não arruma. Arruma os amigos, assim. Os amigos que vêm no mutirão, é. Né? Desse jeito, né? A história do carro de boi, como que o senhor aprendeu, por exemplo? Foi aprender quase que sozinha, vai brincando com os bezerros, os garrotinhos. Fui arrumando boi, pô, falei, o quê? Vou arrumar boi mesmo. E arrumei e carrei. Eu carrei uns 40 anos só mexendo com boi. Mas da sua ideia, o senhor foi amansando os bezerros? Fui amansando. É? E arrumei. Mas o senhor não perguntava pros mais velhos como que era? Não, eu perguntava, mas a gente via, né? A pessoa via, que, né? Tem boa, a gente que tem boa vontade, aprende as coisas só de ver, né? Não precisa o outro ensinar, a gente já dá um... Ué? Tem galinha aí? Tem uma garnizé, já chama. Mas a garnizé fica aqui sozinha? Fica. E o bicho não pega? Tinha, mas o bicho pegou. Aquelas outras eu não pude pegar. Ah, essa aí é o que salvou. É, não pegou. Que garnizé é facinho do bicho pegar, né? Aquele bichinho pequenininho, né? É. Não tem perna pra correr direito, né? Olha, eu tô vendo que tem até criança mais jovem pra ajudar aí, né? Ah, as criançadas gostam. Legal. Vamos filmar o rapaz, porque isso é raro, né? Ver criançada trabalhar. Esse rapazinho é um rapazinho novo e gosta. Como que é seu nome? João Vitor. Ô João Vitor, quer contar um pouquinho por que você tá aqui hoje? Porque assim, só tem mais velho, gente mais velha, né? Por que você veio? Ah, eu vim porque eu sou amigo do Mané. Ah. Ele chamou eu, chamou... O Mané, esse senhor que tá aqui? Você chama ele de Mané? É. Você é amigo dele? Sou. Você gosta de conversar com ele? É. E quantos anos você tem? 13. 13 anos? E você mora na roça? Não, eu moro na cidade, mas mexo na roça. Ah, você mexe na roça? Você trabalha pra quem? Ah, pra quem quiser. Eu quem faço quiser. Um só. Faz por dia? É. Mas você tá estudando também, estudo. Né? Estudo. Você estuda de manhã? É. E de tarde você faz bico? É. Legal. E o que você pensa da sua vida assim? Você quer continuar na roça? Eu quero mexer na roça. Você quer mexer na roça? Não quero estudar. Seu pai tem terra? Meu pai tem. É. Ele mexe com rodeio. Ah, ele mexe com rodeio? Vem capivari. Ah, mas então você já tá dentro da coisa aqui, né? É, mas eu moro com minha mãe, Sebastião, meu pai mexe com capivari, com rodeio, com uh-huh. Barco de corte. E você monta também, não? Não. No rodeio, não? Não quer mexer com isso? Só anda cavalo, só. É perigoso o rodeio, né? E você quer ter uma roça, você quer mexer com o que na roça? Tirar leite. Ah, você quer tirar leite? Pra vender o leite? É. Legal, nossa. E por que você teve essa ideia, assim? Porque hoje a maioria das pessoas... Ah, porque é melhor, né? Ficar na cidade, mexer no celular, não gosta. Eu gosto mais de mexer na roça, andar cavalo. É. Ninguém falou pra você fazer isso. Não. É você que quer. Eu quero mesmo. Que legal, ó. A mãe não gosta, mas eu... A mãe não acha muito bom, não? Mexer na roça eu não gosto, não, mas eu mexo todo dia. E o pai, o que, que ele fala? Ah, o pai... O pai apoia você? O pai apoia eu. Uhum. É por isso que ela não pode deixar ruim. Uhum.
Ah, parabéns, viu? Eu achei muito legal de você estar aqui. Tem você e mais um outro rapazinho aí, né? É, eu me viemos a cavalo lá de São Sebastião. Ah, vocês vieram? Lá de São Sebastião, 8 quilômetros daqui. Vocês vieram a cavalo? Mas o cavalo tá aí? Tá, tá certo. Ah, então, depois quando você montar no cavalo, eu quero ver você indo embora a cavalo, tá. Eu quero ver você montado, tá bom? Tá. Tá joia? Daí, se você quiser ver esse vídeo, você procura Chico Abelha no YouTube. Você lembra Chico Abelha? Não, o nome? Você quiser arrumar. Eu procuro lá. Você procura, é. Chico Abelha. Porque tem um monte de vídeo só dessas coisas lá. Beleza. Tá bom? E aí vocês vão ver. Vocês... A gente vai postar aqui de. Ah, semana que vem no máximo. Vou postar logo. Que esse vídeo aqui eu tô gostando muito de fazer, porque é umas coisas que não tem mais, né? Eu vim lá de São José dos Campos, porque o Juninho convidou eu. Eu falei assim, ah, eu vou porque é muito importante registrar essa coisa. Ah, essas coisas não tem mais, né? Mutirão. Não existe, né? Não existe. É, carro. Parar a terra com boi não existe. Não existe. Pois não. É. Então tem que mostrar, né? Que tem gente que tá querendo fazer isso de novo. Desde pequeno, né? Já tem inclinação, né? Que bom. Para tomar que muito siga o seu caminho, viu? Obrigado. Obrigado. O senhor gosta de ver isso, né? Eu gosto, ah. É bom. Não posso, porque a gente foi operado, né? Mas o senhor vai recuperar, não vai? Ah, graças a Deus, tô bem recuperado. Então, não tá nem andando. Daqui a pouco já tá andando de novo. Já tô andando. Já tô. Faz uns 70 dias que eu operei. Uh-huh. Já tô andando. Escorando com essa bengala, né? É água, mané? Tem. Aí você do que é? Agora é da água, sua mesmo. Olha lá no torneiro já. O torneiro é água boa? Aqui. Hein? Água boa? É, do Rio de Minas. Tem eletricidade aqui, não? Tem. Tem? Tem. É bom que eu vou precisar carregar a bateria depois. E só que tá desligada lá, porque eu não tô morando mais aqui, né? Ah, então não vai dar pra carregar a bateria? Ah, não vai. Ah, então não vou... Você ligar o vazão? Não usa muito não, então. Então não vou usar pras coisas importantes, só. É, não usa muito não. Não, mas a nossa conversa é importante. Não, obrigado. Não, porque o senhor morou aqui nessa casa, né? Foi. Aqui foi morado aqui. Então, quando o senhor foi pra cidade, você tava falando que foi problema de saúde, né? De saúde. Já era a perna, não? Já era. A perna, já? É, e também fiquei mais sozinho, sou eu. O Cí casou, né? Tem 5 filhos. Uhum. E foi casando, ficou o Edinho aí em São Sebastião. Uhum. É, e mais os outros foi casando, foi embora, ficou só eu com a mulher. Então ela ficou aqui, ó, que meio recanto, né? Ficar sozinho. É, qualquer... Que eu não parava em casa, nunca parei em casa. Eu sempre tá pra aqui, fazendo negócio. Compra uma criação, vende. É, o homem sempre tá mais pra rua, né? Então ela ficava sozinha, tinha medo. Ela falou, vamos mudar pra cidade. Ela que falou, vamos mudar, aí né? Eu peguei e fiz uma casa lá. Tá certo. Fiz uma casinha, mais ou menos. Então, voltando pro carro de boi. O senhor comprou um carro de boi ou já tinha um encostado lá? Eu comprei um. O senhor comprou? E já tinha os boi, né? O senhor comprou novo ou não? Não, já usado. Já usado. Ah, mas trabalhei com ele a vida inteira. Ah, o senhor só tinha um carro? Só tinha um. Aham. Uhum. Trabalhava sozinho. Os filhos ajudavam, né? Ah, os filhos ajudavam? Ajudava. Ah, uhum. Meus filhos. Graças a Deus, meus filhos têm 5 filhos. Uhum. 3 mulheres e 2 homens. Tudo trabalhador. Tudo trabalhador? Tudo. Mas então, o Edinho ficou na roça, né? Ficou. E os outros? O outro, o Adilson, mora em São Paulo. Mora em São Paulo? É, esse, vendedor lá. Esse que quis ir pra São Paulo? É. Ele mora em Belo Horizonte, agora tá morando em São Paulo. Aham. Uhum. Ele vai, capaz que ele vai vir aqui depois ainda. Ele gosta? Ele gosta, né? Ele gosta. Legal. Vou filmar um pouquinho para o povo estar animado. Só que esse povo tá aí não acaba não. Foi isso que o Edinho falou, só com esse povo aí não acaba não. Não. Ele falou que tem 1,5 hectares, né? Tem. Bastante. E grande, vai longe aqui. Vai longe, é. Vai longe. Dá para ver daqui? Não dá, né? Não dá. Daqui a pouco já dá para ver. Só se subir no telhado da casa. Se eu subir, ficar naquela estrada lá, dá para ver. Ah, lá do outro lado, né? Lá dá. Do carro de boi, quando quebrava o carro de boi, quem que arrumava? Eu mesmo arrumava. O senhor arrumava? Eu arrumava. Porque cada peça é muito especial, né? Eu tinha um rapaz também que às vezes eu não podia ele arrumar pra mim, mas eu arrumava. Mas, por exemplo, vai dizer que quebra uma cheda, né? É, aí ele nunca quebrou, rapaz. Ah, nunca quebrou? Nunca quebrou. Quebrava coisinha pouca, caiu então. O cocão. O freiro. O freiro, quebrava, né? Quebrava. Aí... Mas eu saía, rapaz, eu saía daqui, não tinha caminho. Ah. Isso aqui era um carro, não tinha estrada, era um trilho. Ah. Então eu saía daqui, ia lá na longe aqui, pegava um carro de lenha para trazer para o uso. O uso da casa. É, né? E trazia, dá uma volta no sertão, se vinha e saía aqui. Uh-huh. E eu tinha uma. Tem ainda a minha filha, ah. Ela era mais criança, ela chama Lisete. Eu falei, Lisete, um dia a gente sempre viu
sufocado de serviço, e precisando, né? Aí eu falei pra Lisete, eu vou carregar o carro lá embaixo, você pega os boi, o carro de lenha, dá a volta. Eu falei, vou arriscar. Ela vai. Ela deu volta e chegou com o carro aqui. Ela nunca tinha feito isso? Não. Olha que legal. Essa é até hoje, ela resolve mesmo. É, mas ela mora na roça, é? Ela mora, tá morando lá na roça, mas lá pertinho de São Sebastião. Sei, é, sei. Ela trabalha. Mexe com roça? Ela mexe com leite, estira leite. Ah, mexe com leite. É. Legal. Ô, seu Mané, quando ficava doente nesses tempos que era longe... É difícil, rapaz. Como que fazia? Tirava, saía daqui a cavalo. Ah, é? É de a cavalo. Aham. Uhum. Não tinha carro, né? Marciano. Opa, o anda. Pode pegar ali, Marciano. Ô, Marciano, você quer água gelada? Não, não. Então, olha, ali no carro tem um... Tem... Oh. Bom dia, senhor. Bom dia, bom dia. Entendeu? Só pega aqui. Desculpa. É capaz não ter... Acho que eu pego lá no carro pra você, Marcelo. Peraí. Quer que eu pego lá? Onde eu que pego, carro quer? Vai, Marcelo. Já achou, já achou. Achou? Ela tá aqui, vou deixar. O fogão de lenha já. Ah, mas ainda tá tudo abandonado. É, né? Tá abandonado, né? É que eu gosto de ver os fogão. É, tá abandonado. Você aí fica feliz. Fazia o ranco. Ai, ai. Nada, obrigado a você. Nós estávamos conversando de quando fica doente. Você falou que tinha que levar para a cidade. O rapaz, eu chegava... Achei uma época que um chifim meu que mora em São Paulo hoje, uhum, ele era pequeno. Ficou doente, pôr o sangue pro nariz, não tinha jeito. Sabe o que eu fiz? Uhum. Pegava, eu, era tarde da noite, chovendo. Peguei um cavalo, punha a mulher na garupa e ele na cabeça do arreio. Ia para a cidade para ir no médico. Mas ia médico ou era farmacêutico? Médico. Médico mesmo? Médico, lá em Pouso Alto. Pouso Alto. E linha, e cheguei lá, uau, como é que as coisas é difícil, né? Daí não podia, o médico falou assim, não, você não pode ir embora com ele pra roça. Eu falei, eu arrumei uma casa de um colega meu, São Sebastião, ah. Aí ficou com a mulher minha lá, outro dia, que eu tirei o leite aqui e fui lá buscar isso. Você vê que dificuldade, a cavalo, com a mulher na garupa e ele... E ele, três em cavalo, nossa. Três, e ele pôr sangue pro nariz. Hemorragia. E quando a dona Marilise deu a luz para as crianças, foi aqui ou foi na cidade? Ela ia para o... Mas o parto foi aqui. O parto foi aqui? É, mas o Edinho Sete foi para o hospital, né? O mais novo foi para o hospital, é, né? Mas o senhor lembra, ela fazia resguardo, dieta? Fazia direitinho. 40 dias. 40 dias. Comendo frango, não? É frango, canjinha. E aí, ela, o senhor chamava parteira, era isso? Tinha uma parteira aqui. Antigamente não existia médico, pá, essas coisas, né? Mas era o senhor que ia chamar a parteira, eu não? Tinha que chamar. Qualquer hora da noite tinha que sair. Qualquer cavalo. Hora. Cavalo. Trazia a parteira, vinha a pé. Ela vinha a pé? A pé. Nossa, eu não levava o cavalo pra parteira, não, coitado. Não. Ela vinha a pé. Vinha a pé. E arrumava um canudo de bambu, enchia de querosena, fazia uma tocha e arrinha. Uhum. E assombração, você não tinha medo? Ah, não tinha não. Sempre, não. Antigamente tinha, hoje não tem mais, né? Acabou? Acabou, irmão. É. Antigamente tinha, rapaz. É, mas o senhor nunca viu? Ah, não. Via. Viu o... Como é que fala? Lobisomem. Ah, é, não, a... Aquilo... Saci? Não, via aquilo zoado deles, mas não via a assombração. Ah, via zoada. É. Uhum. Mas eu não tinha medo, não. Você não tinha medo? Andar de noite. É. O que eu queria, meu filho, muito foi com... Eu comprava frango. Aham. Uhum. Quer sentar de novo? Senta aí. Eu comprava frango, uhum, e que eu não tinha renda, sabe? Sabe que a pessoa tem 5 filhos e não tem uma renda. Eu não tinha renda, não tirava leite. É pobre, né? É. Mas o senhor fazia o frete, né? O frete pagava. O frete fazia. É. E quando eu fazia o frete de segunda a sexta, e no sábado eu comprava frango pra levar na cidade pra vender, pra comprar a compra, trazer a compra. Ah, pra trazer a compra. É. Então, tudo difícil. Peraí, o senhor comprava dos outros? Os frangos comprava quando não tinha aqui, eu criava muito. Ah, o senhor criava. Quando criava. Não tinha, o senhor comprava pegava dos outros? Do outro pra levar, pra vender. Ganhava aí... Ah, naquele tempo era 5 cruzeiros, cada frango, 2 cruzeiros. Então se eu comprava por 2 e vendia por 3, é, tipo assim, é, pra ganhar um pouquinho, né? Ganhar um pouquinho, olha só poderia, só, né? Mas e os remédios aqui da roça? Remédio, então, quando não tinha remédio aqui da roça, tinha que comprar, né? Eu sei, mas por exemplo, assim, uma dor de barriga... Ah, tinha um farmacêutico aqui em São Sebastião que dava o remédio. Não, mas assim, por exemplo, broto de goiabeiro não usava? Usava. Hortelã não usava? Usava. Esses remédios que eu quero saber. Eu usava tudo, né? Tinha remédio.
A mulher tinha uma horta, tinha tudo que tipo de remédio, né? Então ela fazia. Era cidreira. Fazia os remédios pra fazia, casa, né? Fazia. O senhor não lembra qual que era? Ah, era bastante. Tinha muito remédio que ela fazia, né? É. Dependendo do que ficava doente. E sarava, rapaz. E sarava. Quer dizer, hoje foi isso, porque não sara, sei lá. Mas e benzedor tinha? Nem levava, não tinha, mas não ligava, não. Só não ligava pra isso, não, né? Não, sempre curava em casa mesmo. Legal. E já uma hora, depois, ó, que o senhor for filmar, ah. O senhor vai do outro lado lá, até pra lá naquele lado. Eu vou lá. Casa. Eu aí vou lá. Filma. Vai, é, fica bonita a cena, acho que eu vou lá depois, sim. É. Eu tava voltando ao negócio das crianças que nasceram aqui, o que, que vocês faziam com o umbigo, o senhor lembra, não? A parteira que arrumava, né? É. Cortava. Mas não enterrava em algum lugar, não? Enterrava. Enterrava onde? Sempre enterrava no... Ah, enterrava na horta. Na horta. Porque tem algum que fala assim, tem que enterrar a da menina, o umbigo da menina enterra debaixo de um pé de flor, bonito, pra menina ficar bonito. E o homem enterra... Não, não esquentava isso, não. Não tinha essa história, não. Não, não tinha, não. É o patrão fiscalizando a turma, né? É. E sendo que eu fazia isso aí, né? O senhor fazia, né? Sozinho, eu fazia e... O senhor fazia sozinho? Não, com a família, arrumava, né? Com a família. Eu sempre arrumava uma vez algum camarada, mas era a família. Mas era a família que fazia. Nós trabalhava, rapaz, na época de... Quebrava milho. Ah. Tinha colheita de arroz, de milho. E eu com a minha esposa, ficava... Pra encher aquele paió até 10 horas da noite jogando milho pra dentro. Ah, ali era o paió? Trabalhava durante o dia, montuando, uhum. Trazendo o carro de boi e na noite jogava pra dentro. Uhum. Punha um farol de bambu, não tinha lenha. Um farol de bambu? É. Tá. Mas dá gosto ver essa turma trabalhando, né? Ah, são bons de serviço. É. Tu acabou que sabe trabalhar, né? É. De roça, né? É, tudo gente de roça, né? De roça. Você veio aqui agora? Oi? Por que você veio aqui? Você vai vim embora? Que eu, vim aqui olhar os carros pra ver se tá bem. Ah, pra ver se tá bem. É, legal. Não pode descuidar, né? Isso aí. E você, como é que você chama? João Lucas. João Lucas? Você tem quantos anos? 13. 13 também? Aham. Uhum. Ah, o outro tá montando a pela aí já. Sem nada. Mas você veio com Cela, né? Não, vim, a Cela tá ali dentro. A Cela tá lá, né? Legal. O João... É da minha idade. É, o João Lucas. Ô, João Lucas, você mora na roça também, não? Não, moro na cidade mesmo. Mora na cidade. E trabalha na roça, não? Não. Não? Não, nas hortas. Você é igual ao seu companheiro aqui que quer ficar morando na roça ou você quer estudar? É, moro na roça mesmo. Não, mas você quer estudar? Quero. Quer? O que, que você quer estudar pra quê? Pra ser o quê? É, tirar leite, ser veterinário. Ah, é? Ah, tá. Mas pra tirar leite não precisa estudar, é, né? É, é. Mas você quer ser veterinário mesmo? É. É? E aqui cavalo é seu ou não? É. Vocês vieram da onde? Lá de São Sebastião. São Sebastião mesmo, uhum. Né? 8 quilômetros. Dá 8 quilômetros, dá o quê? Dá uma hora? Dá uma hora e meia, por aí. Uma hora e meia. Uma hora e meia. Devagar dá uma hora e meia. Devagar, né? Legal. Mas que... e você vem aqui da sua ideia, não? Como que é? É, dá umas voltas, ajudar uns companheiros. Ajudar os companheiros. Mas eles foram pedir pra você, não? O Edinho foi pedir, não? É, pediu sim pra nãozinho, pra dar umas voltas. Aham. Uhum. Ajudar eles. E vocês vão ficar o dia inteiro? Vamos. Trouxeram almoço? Trouxemos. Trouxeram. Marmita. Marmita. É a primeira vez que vocês vêm no mutirão, não? Não, não. Já vieram ajudar ele? Já. Quase todo ano ele vem. Mas então, mas vocês vêm ajudar pra quebrar o milho, não? Quebrar, e puxar. Levar. Pra quebrar e puxar. É, ele tem bezerro. Como assim? Vocês têm carro de boi que puxa com bezerro? Eu tenho 6. Ele tem 6 bezerros. Ah, é? 6 bezerros sim, né, João? É. E o carro de boi é mais pequenininho, não? É mais pequeno. Mais pequeno. Tem que ser menor. Aí puxa menos cargueiro em cada carro. É, por causa que puxa a quantidade do carrinho. Quantidade do carrinho. O quadro do bezerro aguenta. Mas onde que vocês guardam esse carro de boi e os bezerros? Ah, fica tudo lá no pasto, na aluga. Vocês alugam pasto? Aluga. É. Ah, que legal. E esse carro de boi pequenininho, quem que faz esse aí? É... Aqui... Aqui tinha 2, agora tem um só, que é o Mário Tião Pedro. Sei. É. Quem era o outro? João Carlos. Ah, o João Carlos. Mas ele faz. Mas o João Carlos faz, não faz? É filho, faz. Filho do seu Kim, né? É, do Kim. É, ele mesmo. Ele faz ainda, mas agora ele tá meio parado. Tá meio parado. Parece que ele tá mexendo com gado. Mas as coisas tá lá. As coisas tá lá, as ferramentas e tudo. Mas e aí, você comprou esse carro de boi para bezerro? É. É?
Você sabe quanto você pagou, não? Você lembra? Não. Foi rolo? É. Foi rolo que você fez? É, rolo. Vocês gostam de barganhar as coisas também, gosta. Não? Gosta. Eu... Claro que nem tem tudo em rolo, não compro rolo. É tudo rolo? Não é comprado, no não. Dinheiro não. Ah, no dinheiro não tem. Não, não tem dinheiro. Tem que ir trocando, né? Mas então, por exemplo, esse... como é que chama? O pony. O pony, né? Você trocou por quê? Você lembra? Ah, por causa que... Não, assim, o que você deu de troca? Ah, por causa que eu tinha um bezerro. Ah. Eu tive um bezerro, o rapaz queria comprar ele. Ah. Eu peguei, vendi, troquei o bezerro pra ele. O bezerro no pony? É, aí você convertei 500 reais pra ele. Ah, você voltou 500. É, por causa que o poninho é mais caro. Vale mais, né? É, isso que eu pensei. Mais, aí. Eu imaginei. Aí eu gostava dele, eu andava nele sem ser meu. Quantos anos que tem esse pônei? Ah, não sei. Há uns 6 anos. Ah, como você não sabe a idade do cavalo? Deve ter uns 6, porque eu comprei ele já faz 2 anos. Mas pelo dente não dá pra saber quanto, mais ou menos? Dá, mas a gente não entende muito. Ah, vocês não entendem. Vai ter que saber olhar, por causa que eu não sei a muda direito. Você não sabe ainda, né? Eu não sei olhar ainda. Legal. Só quem é cavaleiro velho que sabe olhar por cavaleiro dentro. Velho, né? É, que dá mais na lida. Tá certo. Vocês estão em que ano da escola? Eu tô no oitavo. Oitava. Você gosta da escola ou não? Ah, mais ou menos. Mais ou menos, né? Tá certo. E os irmãos seus? Gosta de... Só tem um só. Só tem só um... uma. Mas gosta da roça? Ah, não é muito chegado, não. Não. E você já viajou para outros cantos, não? Já foi para São Paulo? Já. Já foi para Aparecida? Já. Rio de Janeiro? Eu vou todo ano. Aparecida, cavalo, aí dois. Ah, vocês vão para Aparecida todo ano? Todo ano. Vocês vão junto com quantas pessoas? Faz romaria? É, umas 25 por aí. Umas 25, 30 pessoas. Aham. Os pais vão também a cavalo, né? E para praia, vocês já foram ou não? Já fui. Pra praia eu nunca fui, não. Você nunca foi? Ah, não gosto. Não gosta? Eu fui. Gosto de nadar no rio só. Ah. E você já foi pra onde? É pra Ubatuba. Ubatuba, né? Que é o mais perto que tem aqui pra vocês. Acho que é Ubatuba, né? Que legal, cara. Ó, tava falando pro seu amigo, parabéns vocês. Com essa idade, vocês estão aqui no meio da velharada. Vai vir mais, será não? Ah. Mais gente mais nova igual vocês? Vai não, vir? Mais nova? Ah, acho que não. Arrisca vir um só. O Zé Ricardo? Zé Ricardo. É. Ei, rapazinho, lambido aqui lá. Lambido? Chato. Chato? Aí eu gostei dele. Ah, é que, você não vive muito. Com ele. É, não vivo. Você não conhece ele. Ele fala muito, é tudo, ele sabe tudo, ele só acontece quer, com tudo, ele tem. É tudo com ele. Tudo é com ele. Mas posso colocar isso no vídeo ou é melhor não falar? Pode colocar, não tem problema. É bom que não fica puxando muito papo. É. Coloca no YouTube. Você tem canal no YouTube? Eu tenho. Como Chico Abelha. Chico Abelha? É. Olha lá. Só tem vídeo de roça praticamente lá. Tem mais de 1000 vídeos lá. Ah. Olha pra você ver lá. Vai gostar de ver vocês lá. Uhum. Então tá bom, gente. Legal. Quer falar alguma coisa? Mandar algum recado pra turma ou não? Não. Tá bom? No mutirão você vai vir? Vou no... Mutirão, no sábado que vem, né? É. Mas isso aqui é mutirão também, né? Não, isso aqui é só pra quebrar, pra mutirão puxar. Mutirão pra quebrar, né? No outro só vai ser mutirão pra puxar. Pra puxar, pra... É. Aí leva lá pra São Sebastião? Sebastião. Leva lá pra cidade, lá pra Retiro. Gente, aí demora umas 2 horas e meia no carro de boi. É, porque o carro de boi demora umas 3 anos ou menos. Nós... Aí para o Sebastião pra comer. Ah, vocês param o São Sebastião pra comer? Que legal. Ô Ricardo, eu tô querendo quebrar milho e eu quero que você me ensine, porque eu não quero fazer errado. Como não, é fácil. Como é que é? Você segura no pé da espiga aqui e coxa ela. Ah, é só isso? É, aí ela quebra na sapata dela e sai. Tá, faz aí nesse aí como que é. Ah, é só dar uma virada nele, né? Isso, você segura no pé dela e faz aqui, tá e quebra ela. E você tá com a luva por quê? Ah, já evita de cortar a mão, né? Ah, pra não machucar a mão, né? Isso. Porque vai repetir o movimento muita vez, né? Ô Ricardo, você é da onde? São Sebastião ou não? São Sebastião mesmo. É? Mora na roça? Na roça. Trabalha na roça? Isso, na roça. É. Por que você não quis ir pra cidade? Ah, na roça é mais liberdade, né? Melhor dizer, né? É, tô de acordo. Bem melhor. E esse mutirão aqui, você vem sempre ou não? Vem. Vem. Sempre que a gente vem, a gente vem. E os pessoal ajudam você lá também, quando você precisa? Ajuda. Vocês fazem, tipo, troca de dia, é isso ou não?
É, então, mas a gente troca dia. Mas é certinho, calculado assim, ou é quando precisa um vai, outro precisa? É, sempre que serve na roça, né? Mas não marca. Plantar milho, quebrar milho. Mas não marca marcadinho, assim, ah, eu dei tantos dias, você tem que me dar tantos, né? É, a gente marca com o companheiro, né? É. A gente trabalha pra ele, depois ele vem e trabalha pra gente. Tá certo. Um ajuda o outro lá. Legal. Você mexe com o que? É roça ou criação também? Lá tira leite também. Tira leite? Tira. Mas vocês entregam pra cooperativa ou não? Ué, o caminhão pega lá, né? O caminhão pega. Acho que é isso, né? É que eu não tenho a força que ele tem, né? Eu demoro um pouquinho mais. Mas aí você tem que quebrar o pé, né? Pra falar, não? É, você segura no pé dele e faz isso aqui. Eu sei, não, mas depois você deita o... Isso, quebra o pé. Quebra o pé, viu, né? Chico? Mas não é força, não. É agilidade. É jeito? É, presta bem atenção lá pra você ver o jeito que ele faz. Ele entorta? Ah, ele dá uma entortada, é. Não consegui bem entortar ainda, não. Porque na sapada fica a faia mais grossa. Como ah, deixa as paias mais grossas no pé, né? Você deu uma descascada que pegou aqui, ele sai. Ah, tá certo, porque a palha mais grossa segura, né? É. Entendi. Ela segura. Legal. Espiguinha pequena vai também? Vai. Vai tudo? Vai tudo. E essa que a Martaca pegou um pedaço, vai também? Vai, que é lá e esmoe e faz rolão pro galo. Ah, faz rolão. Rapaz, eu ficar ajudando aqui, agora não tem bateria mesmo. Mas é melhor ficar ajudando aqui. É. Beleza. Tá bom de filmar pra não gastar a bateria. Mas eu vou continuar, viu? Bom dia, seu Kim. Bom dia. Como é que tá? Bem, senhor. Passou de ontem? Bem, graças a Deus. Beleza. Entrevistei ele ontem também, seu Mané. É a mesma coisa que eu perguntei. É? O senhor, é. Ah, você é um companheirão aqui? É. Trabalhar muito junto? Tava junto, o Kim, toda vida. Qualquer serviço, o Kim, podia ser um serviço bom, um serviço ruim, tava firme. Ah. Mas é um leão. Então, se a perna não tivesse ruim. Também. Se eu não tivesse operado, tava aí. É verdade, tava. Ah, tava aí quebrando milho. Tava quebrando. A gente vem na vontade de trabalhar. Vai, trabalhar de jeito. Verdade. Mas quer pelo menos ficar perto, né? Ah. Então, eu falei, ah, vou lá passar o dia com ele. Aí eu tava na varanda, não tava vendo ele. Falei, ah, eu vou vir devagarinho. Falei, eu quero ver, né? Tem que chegar mais perto. Mais perto. Ah, gostoso. É gostoso. O senhor veio que jeito, seu Kim? Vim a pé. O senhor veio a pé de casa? O quê? Dá uns 3 quilômetros? Vai dar mais, né? Dá mais. Dá mais? Dá mais. Mas vai só olhar mesmo, né? Ah, só olhar. Trabalhar só não pode, né? Trabalhar não. Não pode. Quem que chegou ali, será? Julinho tá aí também, né? Julinho tá aí lá. Tá aí também. Tá quebrando lá. Ué? Que isso, abelha? Ah, o rapazinho tá filmando aí, ó. Ah, é drone? É drone. Nossa, eu pensando que era abelha. Eu também pensei, ó. Essa várzea aí, vocês plantavam o quê? Plantava arroz. Não, mas tá arado, não tá? Não, tá roçado. Tá roçado só? Tá roçado. Vai plantar alguma coisa aí? Não, eu só vou dar pasto. Ah, é pasto. Tá. É. Mas vocês plantavam arroz pouco tempo? Ah, por pouco tempo isso aqui é tudo plantado. É, eu ainda plantava arroz isso aqui direto, rapaz. Ah, tá. Aí, eu falei pra ele, nós plantava arroz aqui, não era mole, mano. Nossa, isso aqui foi. Eu fui criado com arroz daqui. É. É. E aí soltava água de vez em quando? Soltava. Aí. Tem uma época que precisa soltar água, né? Soltar água. E depois vinha capinar na água. Capinar na água? É. Como que é isso? É com a mão. Não, roçar com a enxada. Com a enxada na meio da água? É, roçando. Enxada molhada, põe a água assim, roçando, só deitando lá, tá beleza. É bom, bom mesmo. Nossa. Tá bonito o serviço. Nossa, essa eu queria ver, roçar na água. Na água. Olha só. Mas tinha que ser enxada boa também. Tem que ser enxada que corte, né? Ah, tem que cortar. Tem que cortar. Na água, né? Mas fica bonito o serviço, né, mano? Fica. Mas essa roçada é pra tirar o mato? Tirar o mato maior, né? Ah, pra tirar o mato maior. É. E o resto eu cobria de água e morria, né? Ah, tá, porque o arroz não morre, né? E o resto morria. Mas aí, pra roçar, vocês secavam um pouquinho? Não. Não? Não. Com água mesmo? Com água. Tinha água, às vezes, tava com água até... Às vezes, primeiro, você capinava ele, com terra e tudo. Com terra e tudo. Aí, depois, punha água. Punha água. Né? É, depois, recapinava na água, né? Recapinava na água. Tinha duas vezes, tinha que capinar duas vezes. Que interessante. Olha o negócio lá em cima, senhor. É as modernidades, né? Ali, ó.
Eu perguntei ontem pro seu Kim, seu Manel, como que é essa, a diferença de hoje? O que, que o senhor acha em relação ao tempo de antigamente? Como que tá hoje? Ah, diferente, né? Tá, aqui. Mas diferente para melhor ou para pior? Ah, vai lá, parece que a chuva melhorou mais. O senhor acha que melhorou mais? Melhorou. É, facilitou. Facilitou, porque antes era abraço, agora não é mais, né? Agora é trator, né? Uh-huh. É abraçal. Hoje agora é trator. Não sei se... Até que eu acho que melhorou muito. Melhorou. Mas e a qualidade da comida, o que, que o senhor acha? Melhorou também. Melhorou? A mesma coisa, né? É. Mas antes vocês não comiam carne de porco? Ah, comia. Isso toda a vida, é. Né? Toda a vida. Toda a vida. Toda a vida. Fazia caçador de porco. Caçador? É. É. Engordei muito porco. Aqui é o lugar de engordar porco. Ah, era a dois, três por... Matava o porco, um já tinha outro gordo para matar. Uhum. E não fartava carne, não. E era tudo para família ou vocês tudo pra família. Davam um pouco para outro? Não, para família. Tudo dava pra família. Os amigos ali também, um pedacinho. A vez dava. E eu sempre, aqui tem também, eu tinha um costume que, de sempre matar um garrotinho, um boizinho, uma novia, uhum. Por despesa, para não comprar carne no açougue. Para não comprar. Ah. Mas o que que fazia com a carne do boi? Porque é muita carne, né? É muita carne. Mas aí secava? Não, não secava não. A mulher fritava aquilo, punha na gordura de porco. Ah, igual então do porco? É. Dava pra conservar na lata de gordura. É. Ah. Depois aí que veio a luz, aí não, eu já comprei freezer, aí já não. Aí não fez mais isso? Ah, não, aí punha no freezer. Uhum. O senhor lembra quando que começou a ter óleo, esse óleo de lata, de soja, essas coisas, óleo vegetal? Sempre teve, né? Ah, sempre teve? Sempre teve, mas nós não comia não. Mas fazia o que com o óleo então? Não, eu não comprava, né? Ah, não comprava? Não comprava. Ah, tá. Tinha gordura certo. De porco. Tinha gordura de porco. E os médicos liberaram a gordura de porco agora, né? Agora liberou de novo, é. Olha lá, o bichinho, o bichão lá. Olha o drone lá. Ele deve estar filmando nós estamos filmando ele. Ô, seu Manel, o senhor tem celular? Telefone celular, não? A mulher tem, eu não tenho não. Eu não sei mexer. Ó, o seu Kim é a mesma coisa, só a mulher que tem. Eu não sei mexer, não. Só não faz questão de ter? Não. Legal. As criançadas ajudando. Não. Você tá com coragem, né? Ah, tem guitarra. Vamos tomar uma água, né? Bom? Bom? Bom de água. Espera buscar água, fez? Eles não querem, mano. Quer? Eles não querem. Quer. Ué, mas ele é apressado ali, já tá ali, ó. É, ele fica controlando de longe, né? O serviço tá bom, acho que vai terminar hoje, hein? Deus quiser, hoje não acaba aí, ó. Tá rendendo. Tá rendendo. Já estão quase chegando no meio. É. E tá bonito, a moçada pega mesmo, né? Essa turma aí é do trabalho. É do serviço mesmo, gosta do pega e pega firme. Um companheiro, né? Pessoal que... Tudo conhecido, seu. Tudo amigo. Tudo amigo, isso é gostoso, né? A gente... Essa hora que a gente vê que tem amigo, né? Não é? Na hora da precisão. É. E a união faz a força aí, ó. Olha que bonito, tá? 2, 4. 16, 18. 20. 20. Tá bom. Pô, já tá aumentando. Até eu já quebrei um pouquinho de milho aí. É, já deu uma força, menino? Já. Já aprendi a quebrar e já deu uma força. Já tem mais companheiro pra chegar. Vai chegar depois do almoço. E vai vir depois do almoço também. Vamos, gente. Balada, né?
tá ali fora, vai de malandro. Aí eu pedi pra ele, não. Pega firme, é bonito de ver. É, você não vê ninguém fazendo corpo mole? Verdade. Mas tem hora, né? Mas tem hora. Olha que as horinhas. Momento, né? Carvinha tá louco. Eu mandei um de um lá até de São Paulo, ó, pra acabar. Ah, é? É, vim com meu cabalo. Veio de São José, veio de São Paulo. Importamos de lá. Virgínia. Mas traz de volta. Não falei pro senhor que foi até as duas horas. O senhor falou, mas já passou das duas. Não interessa. Não interessa. Vai acabar antes do sol baixar, né? Vai. Não, mas foi mais rápido que eu pensei, viu? É. Ah, você é esperto, né, Gabi? Você veio trabalhar no fresquinho aqui, né? Vem macaco velho, macaco velho. Macaco velho. Aqui é mais gostoso. Vai na sombra, neguinho. Vai na sombra, neguinho. Vem macaco velho. Ao Deus. Acabou. Oi, Edinho. Graças a Deus, gente! Vocês não fazem uma reza, nada? Nunca faz? Ué, faz, hein? Manda o Marcelo perguntando. Puxar. Marcelo, faz favor. Né? Agora pega ele e joga pra cima, cabeça. Gente! Chama a turma, chama o... Pois, vamos rezar um Pai Nosso, Ave Maria? Vamos. Ô, gente, chega aqui, faz favor. Ô, Marcos, vem cá. Que joia? Ave, amigo. Vem cá, tudo bom, irmão? Bom. Joia? Que joia. Ô, gente, primeira coisa, eu queria agradecer a vocês tudo. Que Deus dê muita saúde pra vocês. E, como eu não sei falar a verdade pra vocês, nem sei o que falar de tanto amigo que a gente tá vendo, né? Emociona a gente, sabe? E pedir a saúde de vocês tudo. E vamos rezar um Pai Nosso e uma Ave Maria. Pra saúde de nós tudo, para que o ano que vem na esteja tudo junto. Então vamos lá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Estivemos unidos e conseguiremos unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém! Olha, que fecha! Ô Edinho, eu tenho uma curiosidade, por que a mulher não ajuda aqui? É tradição que é só homem ou não? Não, quando calhou, se quiser pegar, vem também! Você não quer deixar o convite pro ano que vem? Pode vir, a mulherada que quiser! Não, eu tô falando pra qualquer um vir no ano que vem. Quem quiser vir ajudar nós, tá? O ano que vem você vai plantar de novo. Se Deus quiser. Beleza. E Deus dê saúde. E semana que vem? É, a semana que vem eu tô convidando aqui todo mundo
pro mutirão que nós vamos puxar com o carro de boi, pra quem gosta, como diz, é amante do carro de boi, tá tão firme. Legal. Então vamos, gente. Vamos embora? Legal. Vamos lá tomar, vamos nos comes e bebes. Parabéns pro Vitor da Rocha. É nóis, nós somos firmes no cavaco mesmo.